Tertúlia. A todos, hoje é dia 14 de maio de 2015, é uma quinta-feira, e o nosso verbete é de número 3.387, ele tem 6 páginas, 46 logias e 14 máximos. E o tema de hoje a ser debatido é o binômio Invexis Consciência Terapia, da especialidade Invexologia. E o verbete foi desenvolvido pela nossa verbetógrafa, já veterana, professora Viviane Ribeiro. Ela é professora universitária, graduada em psicologia, pós-graduada em didática e metodologia do ensino superior, mestre em psicologia do desenvolvimento e aprendizagem. É brasileira, natural de Pirassununga, São Paulo, voluntária da Conscienciologia desde 94, docente em Conscienciologia desde 99, consciência terapeuta de 2005 a 2015, tenepsista desde janeiro de 2010. Agora, o binômio Invexis Consciência Terapia é a condição de a consim homem ou mulher, intermissivista, praticante da técnica da Invexis, usufruir do auxílio hetero-consciência terápico, visando qualificar a consecução da autoproexis. Aqui na pensenologia, o holopensene pessoal da invexibilidade. A pensenidade como padrão de maturidade precoce. E na fatologia, a gente chama a atenção que tem 21 linhas, o que configura o máximo aí para o verbete. O aproveitamento útil da consciência terapia pelo inversor. A inteligência evolutiva aplicada à prática do binômio Invexis consciência terapia. A oportunidade de aceleração e, ou consecução da proexis do inversor. A compreensão do momento evolutivo pessoal e grupal. As auto-impacto terapias permanentes a partir da prática consciência terápica. O aumento da auto-percepção enquanto consciência. Os feedbacks técnicos dos consciência terapeutas. O máximo proveito evolutivo oportunizado pelo binômio Invexis consciência terapia. E aqui na parafatologia, a percepção da repercussão multidimensional e seriexológica da própria recim. Os paratendimentos consciência terápicos promovendo autorreconciliações. A intervenção cirúrgica dos paraconsciência terapeutas. Para decisão de iniciar a tarefa energética pessoal, TENEPS, a partir do reconhecimento do maximecanismo multidimensional interassistencial. E aqui no detalhismo, nós chamamos a atenção também que tem 27 sessões, o que configura um máximo para o verbete e indica que tem aí muitos itens, muitas sessões do detalhismo para serem debatidas, né, aprofundando o assunto. E na argumentologia, nós chamamos a atenção que tem duas listagens. Uma são os dificultadores, né, onde ela coloca que a condição de inversor evoluciente requer coragem de auto-enfrentar-se. Então, aqui são 10 dificultadores para tal condição. E uma outra listagem de efeitos. São 10 efeitos práticos positivos da condição do inversor evoluciente na consciência terapia. E na remissologia nós destacamos autoconflito invexológico, autocura, consciência terapeuta, mega focalização precoce e propulsor da Invexis. E aqui na frase enfática, a vivência do binômio Invexis consciência terapia possibilita ao inversor ou inversora profundo desnudamento da própria realidade consciencial e a otimização na consecução da autoproexis. E na questionologia, você já vivenciou o auxílio técnico da consciência terapia na condição de inversor ou reciclante? E na bibliografia específica, nós temos aqui 3 fontes bibliográficas. Agora vamos aqui à mega-análise, feita pela equipe da Enciclosapiens, professora Ana Maria Rocha, Marilene Raganin e Socorro Frazão.
lucidez, profilaxia, disciplina, alto esforço, maturidade, autoproexis, autoabertismo, invexibilidade, intermissivista, autossuperação, ortopensenidade, maxiplanejamento, autodiscernimento, autodesnudamento, autoimpacto terapia, autoexemplificação, autorrenovação, despertologia, recinologia, invexologia. Agora, pessoal, antes de entrarmos aqui nas perguntas, aqui no, especificamente do verbete, eu queria fazer uma chamada para quem já tem verbete publicado, quem já defendeu, aliás, quem já defendeu verbete na Enciclopédia da Conscienciologia. A gente está fazendo um catálogo relacionando, né, esses verbetógrafos, todos os que já defenderam. Então é muito importante, se você já defendeu verbete e não enviou o seu material para o catálogo, é muito importante que você envie o quanto antes, porque a gente está fechando, né? Em breve já temos concluídos os 500 verbetógrafos dessa primeira publicação. Depois tem os outros 500, né? Projeto outros 500. Mas se você já defendeu, então não deixe de enviar, para não atravancar aí a publicação, que a gente já está em andamento. Então mande aí, você deve ter recebido e-mail. Se por acaso você não recebeu, o e-mail para enviar é 500verbetografos@enciclosapiens.org, tá certo? Então a gente aguarda aí todos os dados, que são, você tem que preencher, né, o formulário, você tem que enviar uma foto, é bem simples, e mandar o termo de cessão de direitos assinado. Agora vamos lá, professora Viviane, eu queria que você contasse para a gente os bastidores desse verbete, pela sua própria biografia, né, mini biografia. A gente vê aí, são 10 anos de consciência terapeuta, né, na condição de consciência terapeuta, e claro, na Invexis, né? Sim. Então vamos lá, você conta pra gente como foi a ideia, o que que você pensou aí, Sim. bastidor aí para escrever o verbete. Então, o meu interesse começou realmente, em primeiro lugar, pela minha posição como uma pessoa que aplica, né, a técnica da Invexis. E nesse processo de aplicar a técnica da Invexis, nesses anos, né, todos, com certeza, em muitos momentos eu utilizei a consciencioterapia como evolucionante. Então, essa condição me ajudou, né, no meu caso, pensando no bastidor, me ajudou a eu continuar a fazer ajustes, vamos dizer assim, na rota, né, nas rotas todas aí, que não é possível você criar um planejamento, uma linha reta, não é assim a vida, né? Então você tem que ir fazendo ajustes para se manter no foco, claro, no mega foco da ProEx. E então, além dessas duas condições, né, de ser uma pessoa que aplica a técnica da Invex, de ter passado como evolucionante por várias vezes, eu também fiquei por 10 anos tendo a experiência como consciencioterapeuta. Então, na condição de ajudar também outros inversores e outras pessoas, né, a fazer esses ajustes de rota para cumprir as suas proexes. Basicamente, foi esse meu interesse. É muito bom. É um binômio bem interessante, né? Bem forte, assim. Agora, então vamos lá. A gente tem uma pergunta, Viviane, na fatologia, na página 6, oitava linha. O nosso teletertuliano pergunta aí, a verbetógrafa, de que modo a ficha evolutiva pessoal, a FEP, influi na catálise evolutiva? E aí ele continua: se a FEP é individualíssima, em função de todas as nossas ações passadas, a catálise evolutiva também varia de evolucente para evolucente? Sim, a ficha evolutiva pessoal, ela é a condição onde nós partimos do pressuposto de que vivemos uma série de vidas intrafísicas e extrafísicas. E nesse processo, né, de seriexis contínua, a gente vai tendo experiências, encontrando com consciências e deixando marcas pessoais ao longo, né, dessas várias vidas intrafísicas e extrafísicas, porque também continuamos trabalhando, né, no extrafísico.
E aí o fato dessa ficha evolutiva ser pessoal, como ele comenta, né? Sim, sem dúvida, ela é muito íntima, muito particular, depende das suas decisões, escolhas, ações ao longo dessas várias vidas, e isso, sem dúvida, vai interferir na maneira como a pessoa vai fazer essa catálise, né? Há pessoas que estão num momento de fazer essa catálise, né, da evolução e ir mais a fundo, e outros que podem estar, aparentemente, né, olhando de fora, fazendo mudanças mais superficiais. Porém, em relação à ficha evolutiva dela, às vezes está excelente. O fato dela fazer, às vezes, aparentemente, uma pequena reciclagem, por exemplo, adquirir um novo hábito. Vamos supor que ela era tabagista. E se ela consegue, nessa vida, já depois de adulta, ou seja, já teve muitos anos ainda nessa vida, supondo que ela teve várias outras vidas onde ela foi tabagista, e ela consegue, por exemplo, superar isso, no sentido de deixar de ser tabagista, então é um exemplo que parece pouco para quem olha de fora, mas às vezes para aquela consciência é algo muito importante, muito marcante. Com aquela postura dela, ela vai muitas vezes servir de exemplo para outras consciências e consciências envolvidas na história existencial dela. Agora, na tecnologia, na página 7, terceira linha, você poderia explicar a técnica do circuito transtorácico? Sim. Essa é uma técnica energética que pode ser utilizada, né, por qualquer um que trabalhe suas energias, mas especificamente no setting consciência terápico ela é utilizada, que consiste em aplicar as energias na região do cardiochakra do evolucente, né, se for o consciência terapeuta aplicando no evolucente, a imposição de mãos, uma mão próxima aqui ao cardiochakra e a outra na mesma direção, só que nas costas. Então, não sei se a pessoa que escreveu conhece, por exemplo, o arco voltaico. É a semelhança do arco voltaico. Ele é veterano. Né? E é médico. Ah, então. É a mesma lógica do arco voltaico, porém a gente focaliza a energia mais nessa região do cardiochakra, porque às vezes é um dos pontos onde há bloqueios e a pessoa se beneficia, né, dessa energização nessa mais região. Mais diretamente. Isso. Agora, professora Viviane, pincinologia, na página 6, primeira linha. Ele pergunta quais são as características do holopensene pessoal da invexibilidade. Então, o holopensene pessoal da pessoa, né, da consciência que aplica a técnica da Invex, por isso é importante deixar claro, é uma técnica, né, que a gente usufrui dessa técnica, mas ela não é o fim principal. O fim principal é você atingir ali as metas, né, da sua programação existencial voltada para assistência. Mas ela é uma técnica que ela exige algumas prioridades, né, ela tem alguns fundamentos baseados nas ideias aí do paradigma consciencial. E, então, a pessoa que se posiciona em aplicar essa técnica, ela precisa ter alguns pré-requisitos. Mas só o fato de ter esses pré-requisitos não significa que ela aplica Invex. Vou dar alguns exemplos, assim. Antimaternidade produtiva. Ou seja, a pessoa não tem filho, mas ela não fica só na antimaternidade. Isso, perfeitamente. Outra, ter passado por uma situação de aborto. Que outra situação eu posso dizer? Casamento oficial, assim, na igreja, no cartório. Não que quem aplica essa técnica seja contra, por exemplo, eu particularmente, né, as pessoas não são contra essas situações, isso é importante deixar claro, mas esses são alguns, tá? Tem mais pré-requisitos para quem vai ser, vamos dizer assim, um candidato a aplicar essa técnica. Ele tendo esses pré-requisitos assim mínimos, ele vai ver se a técnica da Invex faz sentido para aquilo que ele quer nessa vida. Então, por isso que eu coloco aqui o holopensene pessoal. Claro que tem um holopensene próprio ali da Invex em linhas gerais, mas cada consciência é uma. Ela vai dando, né, contribuindo com esse tom da Invex, da aplicação da técnica, de modo individualíssimo. Cada um vai deixar a sua marca, vamos dizer assim, né, pensênica, através do quê? De GESCOM, de docência, de contribuições para consciências e consciexes, né, que é a meta principal, a assistencialidade. Agora,
Agora, Viviane, porque você colocou esses fatores, são fatores excludentes, tá certo? Da Invexis. Correto. Ter filho, casamento formal, você falou mais um. Aborto. Aborto. Agora, até dentro também do que você estava falando, até o nosso teletertuliano compreender, eu penso que ele não conhece bem o conceito, apesar dele eventualmente mandar perguntas, mas é que esse conceito de Invexis é muito... É complexo. Complexo, né? E a gente vê que eventualmente as pessoas... Não, eu própria aqui também me coloco como... Não sou nenhuma... Acho que só quem aplica mesmo, que conhece bem, né? Mas só lembrando, né, Viviane, que tem casos, por exemplo, não quer dizer que a pessoa não fez nenhum desses três... Não caiu nenhum desses três fatores excludentes... que ela seja inversora, porque eventualmente a gente vê a pessoa se colocando como inversora, não casei, não tive filho, então sou inversora, não é assim. Não é assim, isso é bem importante. Né, e essa é uma técnica evolutiva, né, que é a técnica da inversão existencial. Existem várias outras, né, mas uma outra evolutiva, que agiliza a evolução para uma pessoa que não tem os pré-requisitos para a Invex, mas quer fazer reciclagens, ela quer entrar na rota da Proexis dela, é a técnica da Ressexis. Então, não interessa a idade. Pode ter um jovem de idade física, mas que aplica a técnica da Ressex. E não tem mal nenhum nisso. Às vezes a pessoa não se identificou com a da Invex por alguma injunção da vida intrafísica, né? Que são essas evitações, algumas dessas que a gente comentou. E aí, mas ela se identifica com a Conscienciologia, ela reconhece que ela tem Proex, que ela quer ajudar e fazer algumas atividades, tem um grupo para ela assistir. Então, ela pode se apropriar das propostas da técnica da Ressex. E a meta final é igual para todo mundo, que é o quê? Você chegar a cumprir, né, toda a sua programação dentro do possível, que acontece, que a proposta da Invexis, como ela tem como assim, uma ideia principal a questão da precocidade... Isso ajuda até certo ponto, né, que tem a ver com isso que você está falando, tem gente que se acomoda, mas até certo ponto, se de fato está aplicando a Invex, ela tem a precocidade a favor dela, vamos dizer assim, né? Ela tem como cair menos em matabus, em situações que desviem ela do foco principal da Proexis. E aí, supostamente, ela chegaria ao complexo assim, com mais facilidade. Com uma margem de menos... Assim, facilidade, né? Entre aspas. Isso. Né? Porém, o praticante da Ressex também, ele quer cumprir a Proexis, claro. Uma vez eu vi uma coisa sobre Invexis, deve ser óbvia para vocês, mas isso me fez refletir muito. E eu, a partir daí, acho que eu compreendi melhor o que é aplicar a técnica da Invexis. Que é a questão de começar a fazer assistência numa idade mais tenra. E que isso vai acumulando, claro. Você começa a fazer mais assistência desde cedo, com isso você vai limpando as suas coisas, a sua vida, você vai pagando as suas dívidas, fazendo os ajudando ajustes. Quem você precisa ajudar e fazendo os ajustes, e facilita... Em função disso, em primeiro lugar, não é isso? Exatamente, essa é uma das ideias, sim. A pessoa, ela vai, é como se fosse numa viagem, ela pode ir de um ponto a outro em linha reta ou fazer curvas. E nessas curvas, o problema, muitas vezes, é que a gente, na nossa vida aqui intrafísica, é uma dimensão muito sedutora, né? Então, tem várias variáveis que podem nos dispersar. E aí, nessas curvas, vamos dizer assim, não é uma linha reta até o ponto final, né? É onde, às vezes, a gente complica um pouquinho a nossa liberdade de atuação. Por quê? Porque aí, às vezes, por exemplo, vamos supor, teve filho. Não é que é ruim ter filho, mas assim, é uma super responsabilidade, né? Quem estuda um pouco mais sobre como é criar um filho, educar, né? Ter valores, passar tudo isso para o filho, é um trabalho. Eu brinco com meus alunos de psicologia que é uma profissão, deveria ser reconhecida, porque ser pai e mãe é muito sério, né? Então, isso é ruim? Não necessariamente, mas depende do objetivo da pessoa. Se ela tem um mega foco e ela pode, como você falou, ser precoce na assistência desde jovem, ter o filho significa que ela vai
fazer essa curva. E tudo bem, se é isso que ela quer, ou se ela já teve o filho e só descobriu depois as técnicas da conscienciologia, ela ajusta e vai fazer a técnica da ressex. É totalmente possível, né? Uhum. Alguns são mais comprometedores do que outros, essas curvas aí da vida, né? Exemplo, vai, a pessoa usou uma grande quantidade de droga por um tempo muito longo. Então, às vezes, as lesões cerebrais mesmo, do sistema nervoso, do processo emocional, energético, já são tão comprometedoras que ela reconhece, às vezes, que perdeu a possibilidade de aplicar a técnica da Invex, mas ela pode ainda aplicar a da Ressex. Então, depende, né, do que aconteceu aí nessas curvas da vida. Tá ótimo. Agora, aqui na Fatologia, página 6, quinta linha. Gostaria que você comentasse sobre a superação das criancices e a evitação dos talentos desperdiçados. O que ocorre é que a pessoa que pode aplicar a técnica da Invex, muitas vezes ela tem, como a própria Dulce destacou, uma idade tenra, ou seja, ela é jovem, intrafisicamente falando. Se ela é jovem intrafisicamente, ela tem um corpo, né, novo. E isso traz junto imaturidades, que são próprias mesmo da faixa etária, né? E não são necessariamente da consciência. A consciência, às vezes, ela é herada, né? Como o professor Waldo fala, ela vem de muitas vidas, ela é experiente. Porém, quando a ressoma no corpo físico de criança, de bebê, depois criança, adolescente, há um restringimento da lucidez, né? Então, a ideia aqui é que a pessoa, quando se dê conta de que ela pode ser mais madura e não ficar só de acordo com o que é dito pela sociedade, pela própria psicologia, às vezes, ah, isso é esperado, isso é normal, da faixa etária infantil, a pessoa, às vezes, tem mais maturidade. A gente, às vezes, se espanta de ver um jovem, ou às vezes até criança, né, nem adolescente, e ele já tem uma fala madura, interesses por algo mais técnico, como leitura. A pessoa, às vezes, tem outros interesses mais próprios, né, ou esperados de um adulto. A ideia que eu quero passar aqui é que o praticante da Invexis, ele pode utilizar a consciência terapia, né, para ajudá-lo a superar essas dificuldades, que não são simples às vezes, né? Um exemplo bem comum hoje em dia nesse sentido é assim, é a dependência econômico-financeira dos pais. Às vezes a pessoa já está entrando até na idade adulta, início da idade adulta, e ela está dependendo dos pais, morando com os pais, e não consegue deslanchar outras coisas, como iniciar uma TENEPS, constituir uma dupla evolutiva, porque ela fica ainda naquela dependência. Então ela pode pedir ajuda, por exemplo, à OIC, né, na consciência terapia, e nos atendimentos é possível ela compreender por que ela está agindo assim, o que ela pode, né, fazer para melhorar e conseguir superar, às vezes, esse processo. É um exemplo, né? Agora, também na Fatologia, na página 6, última linha. Ele pergunta o que se pode falar. Você pode falar a respeito da autopriorização e a autodespriorização. Muitas vezes a gente, nessa dimensão intrafísica, a gente se envolve com várias coisas, porque de fato tem coisas interessantes para nos dispersar do foco. Um exemplo super comum, internet, né? Ou celular, né, com internet, que você fica lá, redes sociais em geral. Isso é um fator, por exemplo, dispersor, que pega desde criança, adolescente e atinge muitos adultos hoje em dia. Então, a ideia da autopriorização é não só ela ter foco nas ações intrafísicas aqui que ela tem que cumprir, como também ter esse enfoque em relação ao processo evolutivo. Então, autopriorização para ela priorizar aquilo que é relevante para ela cumprir a proexis dela. Nesse sentido, por que está aqui, né, no binômio Invex consciência terapia? Porque ela pode se beneficiar muito e enxergar o que já são hábitos que ela pode abrir mão e ser mais focada, né, ter a prioridade, disciplina e cumprir aquilo que ela tem que fazer. E a autodespriorização seria o oposto disso, a pessoa que é negligente até com o próprio processo evolutivo. Né? Ela fica nessa de, ah, eu sou jovem, já estou aqui na conscienciologia, mas não faz nada. E fica com essa suposta, com essa imagem, assim, né? Ou com essa medalha de, ah, eu sou inversor. Ou carteirinha, né? Sou inversor. Mas isso não quer dizer absolutamente nada. O que tem que se ver é,
Tá, tudo bem, se você aplica a técnica na Invenx, qual é o resultado que você está tendo, de fato, né? Nas suas ações, quem você tem ajudado, o que você tem feito de concreto? É como a condição de intermissivista também, isso, né? Não quer dizer, nada quase. Isso, verdade. Né? Se a pessoa não coloca em prática aí os princípios isso. básicos da Conscienciologia, se não coloca em prática essas técnicas, não quer dizer muita coisa, né? Ah, sou intermissivista. É verdade. E que isso traz muito problema às vezes para a pessoa, né? Então, nesse sentido, esse binômio é muito... muito propício, né? Sim. A pessoa que porventura esteja com algum tipo de dilema, algum conflito pessoal nesse sentido, cai bem em cima do lance. Essa questão dessa abordagem, né? Uma coisa que eu ia comentar, da priorização e despriorização, eu acho que serve independente da técnica evolutiva que a pessoa está aplicando, ah, né? Porque é, às vezes, claro. Ah, é Conscienciologia, ah, essas ideias são interessantes, mas ou eu não tenho tempo, eu não tenho dinheiro, eu não tenho disponibilidade. A lista é enorme, mas é porque não é uma prioridade. Né? Então, despriorizar coisas inúteis também é uma coisa interessante de fazer, para sobrar tempo para priorizar as coisas que interessam. Exatamente. É um exercício bom para todo mundo. Super bem colocado, né? Dulce, colaborando aí que você falou, eu acho que essa questão do intermissivismo que você está falando é mais a questão da responsabilidade, né? Que a pessoa vem como intermissivista, então é mais, vamos dizer assim, a palavra é até meio assim pesada, um peso, mas é uma responsabilidade. Você fez um curso intermissivo. Ah, é. O que você está fazendo com isso, né? Está jogando fora? Né, e se foi inversor, já veio com isso também, ele é exemplo também. Tem a questão das pessoas observarem o exemplo, tanto do intermissivista quanto do inversor, né? Como é que ele está se comportando? Então a pessoa tem essa responsabilidade dentro desse contexto atual dele, dessa vida, né, que é mais crítica do que as outras, né? É, certamente, vou bem lembrar. Ao longo desse processo, né, das pesquisas que eu estou fazendo, de Invex e tudo, em alguns momentos eu tive um extrapolacionismo, assim, e senti extrafisicamente o interesse de consciências que estão fazendo curso intermissivo e entender isso que eu estava pensando, escrevendo. Eu senti particularmente num laboratório aqui do CAEC isso, de cosmoética que eu estava fazendo. E aí eu senti mais ou menos nessa linha. Quer dizer, também tem consciexes que estão buscando a evolução e se interessam, né, por esses temas que a gente está aplicando. Claro. E deve ser, então, a questão da Invexis. Então, né, são muito poucos e é uma coisa muito nova, né? E o professor Valdo, ele sempre comenta nas mini a presença de vários para-intermissivistas que estão nos acompanhando, né? Já na preparação da ressoma, observando as tertúlias, observando as dinâmicas, todo esse processo. É comum, a gente... E deve estar observando também as dificuldades dos intermissivistas já ressomados, né? Como é que vai bancar isso aí, né? Exatamente. Bem isso que você está falando. Exatamente. Por aí. Muito bom. Vamos em frente, então. Aqui na Fatologia, agora página 7, final da segunda linha. Você, por favor, pode esclarecer a transparência, na autoexemplificação evolutiva? A transparência na auto, então, exemplificação é assim, à medida que cada um de nós, a Consim, vamos pegar a Consim que está aplicando a técnica da Invex, ela consegue implementar reciclagens íntimas e junto disso, levar tudo direito, as questões de vida intrafísica, que são próprias como trabalhar, dar conta de conviver na sociedade, né, porque você tem que ter momentos de lazer, de interação, cuidar do soma. Junto disso, você não perder essa mega meta, né, de fazer a assistência, de cumprir a sua PROEX. Então, esse exemplo, ele ajuda, né, a fixar você mesmo nesse processo evolutivo, e também outras consciências próximas a você, sejam intrafísicas ou extrafísicas. Elas estão aprendendo, observando, analisando. Não só quem quer evoluir, às vezes também consciências, como a gente chama aqui às vezes de assediadores, mas que muitas vezes os assediadores são nossos companheiros do passado, nada mais são do que muito semelhantes a nós, mas que à medida que às vezes a gente recicla uma pequena coisa, um pequeno traço, como esse que eu dei exemplo no início, tabagismo ou dependência financeira dos pais, algo que pequeno aparentemente, ela já reciclando, ela serve de exemplo para essas consciências que também estão com dificuldade de abrir mão de um padrão patológico, né?
Às vezes é uma pequena, é um passo que a gente dá a mais, isso, né? Exatamente. Isso é bem, eu acho bem sério isso que você falou, e é bem importante até para a gente, acho que isso ajuda a gente perceber essa pequena diferença, ajuda a compreender melhor as pessoas e essa questão de aceitar os diferentes, né? Porque às vezes é uma pequena diferença, isso, que a gente aumenta, né? Uhum. Interessante. E você sabe que não tem diretamente a ver com esse assunto, mas você falou ainda há pouco sobre maternidade, dia das mães, né? Há pouco tempo, e esse assunto sempre vem à tona e é muito engraçado. E eu lembrei que eu fui numa loja, que eu sempre vou aí, aqui em Foz, e a moça me ofereceu eu participar de um sorteio do dia das mães, né? Ah, você não vai preencher para o dia das mães e tal. Aí eu brinquei, eu estava com preguiça, na verdade, mas eu brinquei com ela. Mas eu não preencheria de todo modo. Aí eu brinquei com ela, falei, não, deixa para as mães, não tem sentido eu participar desse sorteio, porque eu não tenho filho, né? Deixa para as mães e tudo. Ela me olhou com aquela cara de, ah, coitada. Então, assim, é uma coisa muito interessante também, porque são as pequenas diferenças. Ora, a gente é exemplo para quem está fazendo curso intermissivo, por exemplo, que já tem um, né, já interessa mais esse assunto. Ora, a gente é anti-exemplo, né? Exatamente. Entra na linha da penalização e... É bem engraçado. E aí, por que que eu estou falando isso? Uhum. Claro, está me remetendo à condição de inversor, né? Eu não, em absoluto, eu não sou, decididamente, eu não sou inversora. Uhum. Mas, imagina-se, mas é um item que eu tenho que dialoga, sim, né, com essa condição. Perfeitamente. Imagina um inversor que deve ter de contrafluxo e desse tipo de... Cobrança. Cobrança, são colocações aparentemente sutis na SOCIM, mas que devem permear ali a vida, né? O cotidiano, fato, né? Sim, eu já passei também por experiências desse tipo, e às vezes até confrontações piores também, porque por trabalhar com psicologia, né? Às vezes em sala, sim, de aula, os alunos não conseguem compreender, alguns, não todos, claro. Então tem desde, às vezes, um olhar sutil de dó, né, de pena, de coitada, ela deve ter algum problema, ou até mesmo confrontação, de tipo, brabo, assim, mas como assim? Isso não é normal, isso não pode, entende? Dificuldade de compreender, né, a decisão, às vezes, do outro, de não ser uma prioridade. E aí entra o binômio, né, Viviane? Esse binômio entra bem em cima do lance para ajudar nesse tipo de... Conflito, né? De conflito. Que pode ser, né? Não precisa... Claro. Mas... com essas falas que a gente está tendo aqui, não quero dizer que a pessoa não tenha a possibilidade de aplicar a técnica da Invex se ela tem conflito, se ela tem filho ou não. Mas, assim, geralmente isso é passageiro. E aí, esse conflito... Mas se ela não for atrás de entender que conflito é esse e se posicionar, e aí entra a consciência terapia para ajudar, né, muitas vezes, aí às vezes a vida vai passando e a hora que a pessoa vê, aí já está gestando, né? Porque vai levando com a barriga, uhum, o conflito, a dúvida. Literalmente. Vai ver. Nesse caso. Viviane. Pois não. Aqui do lado direito. Uhum. Tem dois itens que me chamam a atenção, que eu gostaria que você aprofundasse. É um item na fatologia, página 7, terceira linha, quarta linha, de baixo para cima. O reconhecimento do público-alvo da PROEX pessoal. E o outro item que eu acho que tem relação é na terceira linha, de baixo para cima, da parafatologia. A desclavagem de conexões extrafísicas patológicas, né? Porque muitas vezes a gente tem, geralmente a gente tem dificuldade para reconhecer esse público-alvo da PROEX pessoal. Que pode ajudar, né, nessa, uhum, nesse reconhecimento, e se teria relação com essas conexões extrafísicas patológicas, né? Ah, sim. Sim, então, o reconhecimento do público-alvo da Proexis pessoal, a princípio aqui eu quis dar a ideia de que a pessoa precisa... logo se definiu o que ela tem que fazer. Não é que ela vai saber a PROEX dela inteira, não é isso. Longe disso, né? Tá aí a APEX para ajudar a gente a pensar muito profundamente sobre PROEX. Mas ela, de algum modo, sair da inércia.
Inclusive, alguém que quer praticar INVEX, ou digamos assim, especialmente, porque se ela é precoce, se ela é mais jovem, ela tem que começar logo, porque não pode ficar, né, com a ideia de que, ah, eu sou novinho ainda, eu tenho muito tempo pela frente. Não tem, né, a vida passa rápido e provavelmente você tem mais responsabilidade, se você tem condições de aplicar a técnica no INVEX e se comprometeu a princípio no extrafísico, né? Então aqui eu quis dar essa ideia de que quanto antes a gente se posicionar, ainda que seja por algum tempo, por alguns anos, o que você tiver que fazer, ou seja, o público, as consciências que você tem que ajudar, é uma maneira da pessoa deslanchar. Começa a fazer alguma coisa, não sabe? Então vai, comece em alguma instituição, em alguma coisa, né? Você tem que se posicionar. Aí, no caso, você falou da descablagem, né? Você perguntou se tem relação ou não. Até certo ponto, a gente pode fazer uma correlação, né? Assim, eu estou pensando agora porque você perguntou, mas ali na descablagem, eu quis dizer que muitas vezes, ou inúmeras vezes, durante atendimentos consciencioterápicos, eu vivenciei, seja comigo como evoluciente ou com as pessoas que, com quem eu estava me predispondo a ajudar como consciencioterapeuta, né? Que é desconexão mesmo dessas companhias patológicas que são companhias que não são assim, ah, assediadores, que horror. Não, são amigos nossos, isso é bem importante a gente entender. Não são, nossa, que horror, deixa eu fazer EV aqui para espantar. Eles são até bem semelhantes com a gente, ou a gente com eles, né? Na real, a gente está aqui tendo uma oportunidade de reciclar, né? Então, a gente consegue, por essa dimensão ser mais densa, a gente consegue concretizar e tentar fixar o hábito, pelo menos por alguns anos, até o fim da vida, e isso ajuda a si e a essas consciências, que na consciencioterapia muitas vezes desconecta da psicosfera, da interação, mas a pessoa, o evoluciente, ele tem que sustentar isso. Né? O atendimento, ele auxilia, mas ele tem que sustentar as reciclagens dele fora dos atendimentos, né? Mudando realmente os hábitos. Nesse sentido que eu pensei, não sei se eu respondo. Tá ligado, Rose? Tá pra cima? É, não tá. Oi. Agora foi. Não tava ligadinho direito. Aqui na parafatologia terceira linha, a assunção da paraliderança interassistencial. Você pode comentar um pouco sobre isso? A assunção, sim, da paraliderança interassistencial. Nessa linha de que muitas vezes a gente, cada um de nós tem conexões intrafísicas e extrafísicas. Se nós estamos tendo a oportunidade de nessa vida conhecer essas técnicas avançadas da conscienciologia, isso dá responsabilidade para a gente. Então a gente precisaria, quem quiser, né? Lógico, a oportunidade está dada, né? Quem quiser usa, quem não quiser não usa. Mas assim, eu, para mim, penso aproveitar ao máximo essa oportunidade, porque essa vida ela é ímpar, assim, para mim, pelo menos, uma oportunidade assim, onde eu estou podendo me preparar ao máximo exatamente para que na próxima intermissão, né, ou seja, no próximo momento que eu tiver no extrafísico e depois tiver outros desafios para trazer junto comigo o meu grupo, que eu sou responsável. Então, é por aí que eu quis dizer, né? Essa assunção de que sim, você tem responsabilidade por você, mas a sua evolução não diz respeito só a você. Você é responsável por um grupo. E assumir isso é muito importante nessa vida, eu vejo, porque a gente tem uma oportunidade imensa de concretizar essas pequenas mudanças que, ao final da vida, podem ser grandes, né? Porque de pouquinho em pouquinho, de recim em recim, você vai realmente colocando um novo padrão pensênico de manifestação e isso vai impactar nas consciências extrafísicas que você tem conexão, né? Mais ou menos por aí. Agora, Viviane, na parafatologia, você já respondeu, é da paracablagem, descablagem. Sim. Você já explicitou, né? Sim. Então vamos em frente. Na polinomiologia, página 8, segunda linha. Você poderia detalhar o polinômio antievolutivo, transições, crises, gargalos, neopatamares? Sim, polinômio antievolutivo, transições, crise. Oi?
É, autoevolutivo, desculpa. Polinômio autoevolutivo, transições, crises, gargalos, neopatamares. Aqui, a ideia é que se a pessoa observar, ela vai ver que tem um crescendo, né? A pessoa, então, supostamente, por exemplo, aqui, o inversor, ele está praticando a invex. Então, ele é precoce, ele tem várias possibilidades, ele muitas vezes é acima da média. Só que ele também não pode se acomodar nessa situação. Ah, ok, eu sou jovem, estou na consciologia, exemplo, moro aqui em Foz, ah, venho na mini tertúlia, tá, e daí? E a pessoa tem que fazer movimentos para ela, de repente, vivenciar isso aqui, né, esse crescendo, onde ela possa conseguir ir galgando novos patamares nesse sentido, comparando ela com ela mesma. Né? Então, ela estar melhor a cada reciclagem que ela dá conta de fazer. É nesse sentido a ideia desse polinômio. E na paradoxologia, página 8, primeira linha. Gostaria que você expandisse o paradoxo da disciplina a trazer liberdade. Sim. É, essa ideia é que, assim, a pessoa que aplica, né, o inversor, vou chamar assim, a pessoa que está aplicando a técnica da Invexis, à medida que ela consegue ter disciplina nas ações que ela vai fazer, ela é mais organizada. E à medida que ela se organiza mais, ela tem mais liberdade de atuação. Um dos exemplos é, a gente até comentou aqui, vamos pegar esse exemplo que é bem comum na sociedade, que é bastante, praticamente esperado, que a pessoa case e tenha filhos. Esse é um exemplo. Se ela é organizada a ponto de ter a vida sexual e afetiva ativa. Ninguém está falando aqui que uma pessoa que vai vivenciar a antimaternidade não tenha vida afetiva sexual. Não é nada disso. Pelo contrário. Né? A ideia é que forme uma dupla evolutiva, tenha, sim, vida afetiva sexual saudável e, ainda assim, não faça uma gestação humana. Eu conheço várias pessoas que chegam a falar, ah, isso, professora, né? Geralmente em sala de aula, eu troco muita ideia com os alunos. Ah, professora, isso não é possível. Às vezes acontece. Eu conheço várias pessoas, além dos meus alunos, assim, que às vezes falam, ah, eu engravidei sem querer. Eu não acredito nisso, assim, é uma opinião particularmente minha, assim, né? Que esse sem querer é muito entre aspas. Claro que um acidente, mas assim, para chegar no acidente, a pessoa já deu brecha antes. Essa é a minha opinião, né? Então, é um exemplo desse que eu dou. Por exemplo, que a disciplina, ela é libertadora. À medida que você é rigoroso, por exemplo, cuidando do método contraceptivo e com energia posicionada, você tem a liberdade de, por exemplo, não ter uma gestação humana, mas ter muito tempo para itinerar, produzir gestações conscienciais, livros, verbetes, enfim, o que for prioridade para a pessoa. Agora, na fobiologia, na página 8, segunda linha. Ele pede para você exemplificar a eliminação das fobias. Página 8, segunda linha. Ele pede para você exemplificar a eliminação das fobias através da consciência-terapia. Sim. Então, a ideia aqui é que nos atendimentos consciência-terápicos, a pessoa tem a oportunidade de aprofundar alguns aspectos simpatológicos dela. Lá na frente, eu até coloco na argumentologia de que a pessoa não precisa esperar ela estar muito doente para, de repente, escolher essa ferramenta da consciência-terapia. Ela pode ir buscar até por profilaxia ou vendo alguns sinais, mas que já estão atrapalhando, como, por exemplo, esse, né? Fobias, quaisquer que a pessoa pode pensar. O jovem inversor, ele não está isento de ter alguma psicopatologia. E aí a consciência-terapia é um dos lugares, é uma das ferramentas que muitas vezes ajuda a dar uma compreensão, um encaminhamento para essa patologia. Porque toda a gente parte do pressuposto, né, que toda patologia que se instala aqui no corpo físico já tem algo de consciencial. E aí a consciência-terapia é o prato cheio, porque ela tem todo um trabalho em cima do holossoma, né? do paradigma consciencial. Hoje, você não estava na mini tertúlia, né? Hoje foi falado bastante sobre a questão dos efeitos da falta de perdão em algumas patologias, né? Até
caso extremo da de oligofrenia, enfim, de ser a solução para aquela pessoa que não deu conta, não soube perdoar. Então ela nasce, por exemplo, numa condição onde ela vai ser totalmente dependente de um grupo que ela não pôde, não conseguiu perdoar antes, né? Então é bem essa questão dessa análise, enfim, das hipóteses, das causas de uma doença, de uma patologia, é um negócio muito complexo e faz a gente pensar bastante, não é? Porque podem ser inúmeras, não é? E, então, claro, como você colocou, quanto antes a pessoa perceber algum sinal, algum indício, buscar ajuda, melhor, né? Uhum. Agora, Viviane, na página 9, item dificultadores, ele pede que você comente aí alguns itens. Então, primeiro é o auto-engano. A ilusão de ter muito tempo pela frente para se qualificar devido à condição do praticante da Invex, né, ser jovem. É, eu comentei de algum modo, né, isso, no sentido de que a pessoa ela é jovem em termos de idade intrafísica. E isso não quer dizer que ela pode, então, ficar super tranquila, que vai dar tudo certo, ter um pensamento até certo ponto mágico, de que, eu cheguei jovem na Conscienciologia, então, ok, eu praticamente estou, né, com a ProEx ganha, e não é nada disso. A pessoa precisa se esforçar, mesmo ela aplicando a técnica, principalmente, eu vejo, né, ela aplicando a técnica Invex, ela tem muita responsabilidade, muito trabalho, não há tempo a perder. O outro item é o banalização. É o 2. O ato de banalizar os autodiagnósticos já feitos a partir de reflexões profundas, pregressas, né, em cursos ou dinâmicas, laboratórios, enfim. A ideia é que, por exemplo, o jovem inversor pratica, ele participa, né, de cursos, tem projeções, enfim, tem, né, os cursos de, né, mini tertúlia, enfim. Ele certamente já tem algumas ideias sobre as reciclagens que ele tem que fazer. Mas, às vezes, vai banalizando nesse sentido. Ele já tem uma noção do que está ruim, do que precisa melhorar. Mas vai deixando. Não é tão grave assim, não precisa. Por exemplo, aqui, puxando pro binômio. Deixa, eu não vou para consciterapia, não precisa, eu dou conta sozinho, vai levando. Às vezes, até a pessoa consegue sozinha. Não estou falando que todo mundo tem que ir lá, não é isso. Mas, à medida que a pessoa identificou algo que ela pode mudar, que está ruim, um mau hábito, alguma situação inadequada, ela coloca ali uma autoprogramação e vê que, mesmo agindo, né, com as mudanças que ela se propôs sozinha, não deu conta, por que não buscar logo o atendimento consciencioterápico para, de vez, né, acabar com isso? É nesse sentido. E o outro item, criticidade, é o 3. A baixa autocrítica, gerando percepção distorcida das manifestações conscienciais, levando à falsa certeza de não precisar de recins e nem de heteroajuda, a exemplo, né, da consciencioterapia aqui no binômio. Isso é bem importante, assim, que eu observei em várias situações, em vários contextos, da pessoa que, às vezes, ela é antiga de vivência, né, de convívio nas ideias da Conscienciologia, mas ela não admite, né, que ela pode, muitas vezes, precisar de ajuda. Às vezes, ela é visível aos colegas de trabalho, de voluntariado, ou familiares. Fulano, você precisaria mexer nesse traço, já está atrapalhando, por exemplo, a tua convivência social, um mau hábito, alguma patologia mesmo. E aí a pessoa não enxerga e não admite, não vê a gravidade daquilo e pensa que não tem demanda, assim. Não é que a gente tem que escarafunchar a demanda, entendeu? Não é isso que eu estou falando. Mas ficar, né, procurando problema onde não existe, não é isso? Mas, às vezes, está na cara das pessoas que convivem com a consciência e ela não admite que ela precisaria de ajuda e ela acha que ela não tem demanda. O que eu vou fazer lá na consciência? Isso daí que você está falando está errado. O problema é seu, não é meu. Só que em 10 lugares que ela passou, ela teve os mesmos problemas. Coisa. Entendeu? Mais ou menos isso. Agora o item 6, mito. A ilusão em relação aos atendimentos consciencioterápicos serem para quem está muito doente ou em intensa crise existencial.
Isso é importante, porque assim, ó, a consciencioterapia também é para quem está muito doente, sim. Para quem está numa crise existencial mais profunda, sim. Lá é o lugar certo. Mas também tem muitas possibilidades de, nos atendimentos, ser trabalhado a profilaxia ou ajustes de rota menores. É melhor você ir logo do que entrar numa curva muito longa e depois ter que voltar ao caminho, né? Do que um pequeno desvio você já logo perceber e ajustar essa rota. Então, é nesse sentido que a pessoa pode usufruir das técnicas ali da consciencioterapia, desse ambiente e da paratecnologia. Isso é muito sério, assim, né? Esses 10 anos de vivência me mostram que a paratecnologia, não tenho dúvida alguma, que ela funciona, que é muito útil se a pessoa estiver aberta. Então, é nesse sentido. Agora aqui, professora Dulce, sou um teletertuliano e estou no início da aprendizagem sobre conscienciologia. Gostaria muito de ser tenepsista, porém fiquei surpreso quando descobri que temos que ser infalíveis na data e hora de projeção de energia. Entendo o motivo e sei que no fundo temos que ter disciplina, porém minha pergunta é: não é melhor fazer um pouco do que não fazer nada? Gostaria de começar a fazer a tenepse, porém não posso fazer todos os dias, então não comece. Não, isso não é tenepse. É importante, assim, se você não baixou ainda, baixa o manual da Tenepes, ele é gratuito, você pode pegar no site da Editares, editares.org. E é o seguinte, a gente falou aqui, a professora Viviane falou, a professora Patrícia também comentou, né, da questão da priorização. Então, é mais importante, nesse momento, já que você não pode se disponibilizar diariamente, você se preparar para isso. Eu consideraria uma prioridade para você. Você se preparar e ver tudo que você tem que fazer, quais são as etapas que você tem que cumprir para abrir aulas, para você ter esse tempo diário para a tenepse. Porque, olha só, se coloca na posição de ser um amparador. Imagina um amparador de tenepse. A gente sabe que um amparador de tenepse, ele é profissional. Ele vai contar com o tenepsista para fazer a assistência de determinadas concierges ou consins, enfim. A gente entra numa rede de assistência quando é tenepsista. E o amparador, os amparadores em geral, já sabem, já tem aquele mapeamento de quem vai assistir quem, né? Em função de N detalhes ali que a gente desconhece. Imagina o seu amparador sem saber que dia que você vai fazer tenepes, se aquele dia você vai ter disponibilidade. Você concorda que fica uma assistência completamente amadora, que não é o caso da TENEPS? Fora a questão das consciências patológicas. A gente, quando começa a fazer TENEPS, a gente sabe que a gente vira isca com mais frequência, né? Ou inconsciente ou lúcida, mas não importa. O que importa é que a gente, ao se predispor, ao ser tenepsista, a gente se coloca numa condição de estar ali feito bombeiro para o que precisar. Você entra ali numa rota que o amparador vai contar com você, sim. Então, se aquilo não acontece diariamente, pelo menos, e com o tempo passa, até a frequência ela aumenta, ela não é apenas diária, né? Até chegar no ápice de uma tenepsismo, vamos chamar assim, 24 horas, que a pessoa fica ali o tempo todo trabalhando com assistência e doando energia, isso para os mais veteranos, né? E claro, culminar numa UFIEX, né? Mas enfim, pensa nisso tudo, assim, que a gente está te falando. Acho que os colegas também querem complementar, mas essa pergunta também que você fez, não é melhor fazer um pouco do que não fazer nada? Claro que é melhor fazer um pouco do que não fazer nada, mas aí não é a TENEPS. A TENEPS é uma técnica proposta pelo professor Valdo Vieira, que é a tarefa energética pessoal. E essa técnica, ela pressupõe que você, que é isso, é todo dia. Agora, claro, você quer doar energia, quer fazer assistência, quer se predispor, você pode se predispor. Mas não entra nessa de marcar horário de você fazer doação de energia sem ter competência para isso. A gente sabe que não dá certo. E aí tem um problema também sério. Às vezes a pessoa começa errado,
errado entre aspas, né, por não se preparar bem, e acontece acidente de percurso, a pessoa desanima, ela não consegue bancar a TENEPS. E tem casos da pessoa que começa de modo precipitado, não sei se você é jovem, pelo que eu estou entendendo, talvez sim, né? Você está no início aí de aprendizagem da Conscienciologia, mas o fato é que às vezes a pessoa começa equivocadamente, sem se preparar, e ela não consegue manter, ela tem que parar, e aí é muito pior. Dulce, você tem que retomar, é muito mais difícil. Eu posso colaborar com uma analogia dentro desse caso aí, seria mais ou menos um pronto-socorro, que o médico ele vai a hora que dá para ele ir. Não dá. Então a pessoa fica doente, chega lá, o pronto-socorro está fechado. Aí ele vai atender um dia, não tem doente. Aí o outro dia ficou uma semana fechado. Então o pessoal fala, não adianta nem ir lá, porque eu não sei quando é que ele está lá. E se a gente fizer essa análise no intrafísico, isso é um problemão, porque acaba o pronto-socorro ficando vazio, ninguém vai. Eu não sei quando que ele está lá. Você fica inseguro, né? E você não prefere ir em outro lugar, que você tem certeza que o médico está lá todo dia. Porque você fala, é igual preciso... farmácia pequenininha, né? É. Eu nem entro, porque eu já acho que não vai ter, porque nunca tenho o que eu quero, já vou na grande. É isso que o Jorge falou... Também a pessoa pode ficar revoltada e fazer quebra-quebra. Eu chego aqui no hospital, está fechado, o que é isso? Ah, pois é. Exatamente. Eu acho que o mais sério é isso, me permite fazer um pequeno adendo, é a pessoa não pensar na TENEPS descontextualizada da vida humana. Porque talvez o erro de raciocínio básico seja esse. Ou seja, eu vou fazer a TENEPS, eu ligo o botão on e eu termino a TENEPS e ligo o botão off. E não é assim. Então, a TENEPS está conectada, antes de mais nada, à nossa vida, às nossas interações diárias, às assistências que nós fazemos. Ah, e sim, muitos claro. Desses processos vão provocando aquela escagem que você comentou bem, né? Que a pessoa vai fazendo isso e ao final do dia ou no começo do dia ela vai desenvolver um trabalho para aprofundar essa assistência. Então, talvez o erro básico de raciocínio aí seja essa questão de desfragmentar as coisas. Não, eu vou fazer a TENEPS, eu coloco na tomada, tiro da tomada e é assim. E não é assim. Né? A TENEPS está interligada ao nível de assistência que a pessoa faz no dia a dia dela. Então, aí é até uma outra condição. Às vezes a pessoa acha que está fazendo TENEPS e não está fazendo TENEPS. Por quê? Porque ela briga com os outros, ela cria conflito, ela gera um monte de confusão, ela assedia os outros. Então, ela não está fazendo TENEPS. É uma outra questão também. Né? Então, o principal que eu vejo, se ela deseja no futuro fazer TENEPS, é melhorar rapaz, o nível né? interassistencial dela. É. Então, talvez uma pergunta para ela seria o seguinte, ela já faz interassistencialidade hoje na prática? Porque aí tira da caixinha dessa questão do botão on e off, entendeu? Uhum. Passa a ser um processo interassistencial que vai não crescendo e chega num ponto em que ela vai estar preparada para fazer TENEPS. Os próprios amparadores vão dar a indicação para isso. As coisas vão se abrindo, exatamente. Né, Alexandre? Tá ótimo, muito bem lembrado. Agora, também só para, não sei se ele já também acessou essa informação, a questão da data e hora, a hora você deve, preste atenção, dá uma lida, se você não viu isso ainda no manual da TENEPS, né? É claro que o ideal é a hora certa todo dia, mas tem uma flexibilidade num período de 3 horas, caso você tenha algum compromisso esporadicamente. Isso passa a ser uma conduta exceção, mas é possível, né? Bom, é isso. Você quer comentar alguma coisa, Viviane? Posso comentar aqui em efeitos, né? Tem ideia? Su, eu posso fazer uma pergunta? É que aquela hora você respondeu sobre a técnica do circuito transtoráxico. Eu tinha marcado aqui até para fazer a pergunta. E eu queria ampliar isso. Em que casos que você detectou lá o uso dessa técnica, que ela é usada no cardiochakra, né? A gente participa de dinâmica, sabe, e pega percepções de pessoas com cardio alterado, está fazendo energização, mas qual é a visão de vocês ali como consciência terapeuta para usar essa técnica em que situação ali? O cardio disparou, algum assédio, que momentos? Então, é bem nessa linha do que você falou, que você vive na dinâmica, é pelo parapsiquismo. E aí, né, você tem ali um insight de aplicar a energização por bloqueio, por assédio, né, de cunho mais emocional, um emocional alterado. E aí você aplica. A partir do insight, do próprio parapsiquismo, entendeu? Do consciencioterapeuta. Porque ali a paratecnologia, ela é muito... evidente. Então, a equipe extrafísica, né, os paraconsciencioterapeutas se fazem ali atuante. E aí o consciencioterapeuta, ele entra, né, nessa máquina e aí ele, pelo parapsiquismo dele,
muitas vezes tem um insight. É porque o que, por exemplo, a gente percebe, tanto na complementário quanto em dinâmica, é que às vezes a pessoa, só dela chegar no campo, já dá uma alteração no cardio. Aí o acoplamento, é a situação de exposição, às vezes é dela. Às vezes... Então, no caso de vocês, por exemplo, é o caso mais da reciclagem, né? É o caso da terapia em si, que vai mexer num nó, num ponto da pessoa que pode desencadear. Porque às vezes não é dela, né? Só para esclarecer. Às vezes é da consciex, não é dela. Isso, tem essa ideia de que pode ser da consciex, mas ali muitas vezes é da própria consciência que está sendo tratada. Por quê? Às vezes a patologia que ela veio tratar, num primeiro momento, não tem nada que ver com o cardiochakra, aparentemente. Por exemplo, tem mágoa do pai. É, você vai conversar de mental soma para mental soma, aparentemente. Só que na parte emocional, a pessoa está toda bloqueada. Porque pensa o que é levar, às vezes, uma vida tendo mágoa do pai e não falando com o pai, por exemplo, né? Então, muitas vezes é a consciência. E o que a gente percebe é que é afastado essas consciências extrafísicas que, às vezes, até potencializam a patologia, o conflito, a briga familiar, por exemplo. Isso. E aí é possível energizar e ajudar a fazer... É uma remissão, né? Uma melhoria ali da patologia, muitas vezes da consciência que está ali. E aí cai nessa descablagem, né? Que a Keiko até perguntou agora há pouco, né? Com relação à descablagem de conexões extrafísicas patológicas. Uma coisa está ligada à outra. Né? Então, isso que eu estou te falando é baseado na experiência que eu tive, tá? No momento, eu não estou mais na OIC. Eu saí esse ano, né? A Dulce até destacou. Mas esses 10 anos que eu estive lá, é a minha experiência. Mas é importante também, né? Outras pessoas, assim, vamos dizer, os conscientes terapeutas, né? Que estão ali agora lidando, também você trocar ideias, né? Com essas pessoas. Vivi, parabéns. Na página 7, na neocinapsologia... a terceira linha, as neossinapses recicladoras promovidas pelo desassédio durante os atendimentos concessioterápicos. Você poderia dar um exemplo e explanar também? Eu posso. E qual o item que está mesmo? Desculpa. A terceira. Neossinapologia. Ah, tá. Desculpa. Me atrapalhei. Página 7. Aqui, lá embaixo. Uhum. A primeira, né? A criação. Não, a terceira. As neossinapses recicladoras promovidas. Tá. Promovidas, né? Pelo desassédio. Isso. É bem nessa linha, assim. Até pelas minhas experiências. Vou dar um exemplo mais como evoluciente, né? Sim. Que muitas vezes eu passei como evoluciente ali e me ajudaram. Às vezes, uma ideia mais fixa. Que eu tinha, principalmente quando eu estava nessa fase de faculdade, por exemplo. Eu não morava aqui, morava em São Paulo. Meus pais são do interior de São Paulo, sempre me proporcionaram, né, a possibilidade de priorizar estudo, pagando as coisas, me incentivando. Mas um dos conflitos que eu tinha na época, que eu fiz consciência terapia naquela época, fui evoluciente, é de ficar muito conectada com a minha família, principalmente emocionalmente. Não era tanto a questão financeira, embora eu admito que eles me ajudaram demais, me ajudam muitas coisas, meus pais, né? Então, mas era assim, eu tinha uma questão emocional que eu não enxergava. Até foi um início assim, que eu comecei a ter o relacionamento com o Alexandre, meu parceiro atual, e ele percebia muito mais claramente do que eu isso. E quando ele me apontava, eu achava, mas será? Será que ele não está exagerando? Acho que ele que não tem uma boa relação com a família. E não é, ué. Muitas vezes, né? Eu mesma é que estava exagerando, estava demais, estava muita dependência emocional, sabe? No sentido de infantilização. E aí os atendimentos consciência terápicos naquela época me ajudaram. Foi, por exemplo, com essa demanda. Página 8. Crescendologia. O primeiro crescendo. O crescendo planejamento extrafísico, realização intrafísica. Explana, por favor, e dê um exemplo. Uhum. Então, aqui é a ideia do curso intermissivo. Então, o intermissivista, ele passou, né, por algum processo extrafísico de aulas, onde ele pôde... receber inputs, informações, ter vivências no extrafísico, de modo a se preparar
para ter uma vida mais técnica aqui. Então, a princípio, a ideia é que o praticante da Invexis, ele tenha passado por esse curso intermissivo para conseguir, desde o início da vida intrafísica, ter precocidade nesse processo de focar pro Exis, que tem a ver com interassistência. Então, é nesse sentido que eu quis dizer aqui, que você tem uma preparação extrafísica antes de ressomar. E depois de ressomado, você coloca em prática aquilo. Extrafísico, realização intrafísica, né? Você quer saber, por exemplo, assim, do extrafísico? Eu não tenho lembrança, tá? Não, assim, eu tenho a teoria e assim, as sensações, mas assim, falar que eu tenho uma retrocognição da época do lúcida, não. Eu, né, não tenho essa lúcida, tá? Uhum. Mas assim, das coisas que eu, né, do que eu pude perceber com o meu parapsiquismo e com as minhas vivências aqui no intrafísico, é de que, de fato, eu admito que eu passei por experiências, eu não tenho dúvida de que... Mas você entende? Eu não tenho como te falar, foi tal projeto, tal retrocognição, mas eu tenho a certeza íntima, né, aquela ideia que tem no Reurbanizados da bússola, uhum, consciencial, né? Eu tenho essa certeza de que minha bússola está calibrada para as ideias aqui da Conscienciologia, de que eu tenho que estar aqui em Foz. Então, eu tenho algumas certezas de realizações. Então, provavelmente, por hipótese, e até pelas ideias que a gente troca aqui na Conscienciologia, o professor Valdo, devem ter ocorrido realizações também no extrafísico, porque a gente não para. Está lá, uhum, fazendo o curso intermissivo, mas muitas vezes trabalhando também, né? Então, e está continuando aqui, né? Exatamente. Essa é a ideia. Valeu, obrigada. Eucardo, você vai perguntar, Eucardo? Sim, aqui na página 10, nos efeitos, poderia ampliar o item 8, se possível, estando exemplo, sanar mágoas. Tá, resolutividade, né? Sanar mágoas inibidoras da afetividade sadia, permitindo maior liberdade de atuação. A ideia aqui é, mesmo a pessoa que utiliza a técnica da Invex, ela pode sim ter uma demanda, uma situação nessa linha, né, da parte afetiva, de mágoa, de algo que ela não compreende, né? Nada mais é, muitas vezes, a mágoa, aquela situação onde a pessoa cobra para ela e ela não compreende, muitas vezes, o ato do outro em relação a ela. E aí ela sustenta aquela mágoa. E um dos espaços... Uma das ferramentas da conscienciologia é a consciencioterapia, que é a ideia do verbete aqui, da pessoa utilizar os atendimentos para ela compreender. Tem até uma tertúlia muito boa do professor Alcir, onde ele explica bem profundamente isso, como que é a questão da pessoa superar a mágoa, que passa pela compreensão dela, e não que o outro vai ter que mudar. À medida que ela compreende, né, ela tem empatia pelo outro. Fácil falar, mas assim, é uma experiência que no ambiente, por exemplo, da consciencioterapia, o laboratório ali te propicia você compreender, recuperar com, se desassediar, nesse sentido. Tá bom? Okay. Aqui na... Voltando a dificultadores, no mito, no item 6, relendo esse texto, né? A ilusão em relação aos entendimentos conscienciológicos serem, para quem está muito dentro, não seria melhor eu reduzir e simplesmente dizer a ilusão deus atendimentos conscienciológicos serem para quem está muito dentro? Ah, entendi. Você diz uma correção da forma, né? É, concisão. Tá bom. Porque me parece que em relação dá a um... Aonde você está falando? No item 6, no mito. Ah, tá. Tá bom. Vamos anotar para ajustar. Simplesmente dizer a ilusão de os atendimentos serem. Tá bom. Essa é uma questão de clareza. Ok, obrigada. Vamos lá, então? Sim. Podemos? Agora, também nos efeitos. Na página 10. Você poderia comentar o item 2? Desempenho. Qualificar-se para melhorar o desempenho interassistencial já em andamento. O que eu quis dizer aqui? Se ou a pessoa está aplicando a técnica da Invex, já se pressupõe de que ela está já trabalhando, ela está em função ali, ela está
pode não estar super, né, ajustada. Às vezes até por isso ela começa a perceber alguns mal-estares, alguns sintomas ali que estão sinalizando para ela que precisa fazer ajustes de rota. É, e aí, nesse sentido, a ideia é exatamente ela poder aproveitar os atendimentos para fazer isso. Não sei se fica claro. Sim. Agora, Viviane, você, ele pergunta aqui, professora Viviane, qual a visão da Invexis com relação à homossexualidade? Seria esse o impedidor da aplicação da técnica? Ah, é complexo, né? Assim, o que, que eu penso? Tá? Vou dar minha opinião, depois se o Alexandre até quiser falar, eu acho que me ajuda. Mas assim, vou falar a minha percepção. Eu vejo que a questão da pessoa que ela tem essa vivência da homossexualidade, em primeiro lugar, o que a consciência terapia, inclusive, poderia ajudá-la, é ver se isso ainda é uma questão que gera conflito nela. Porque o problema é quando a pessoa fica muito conflitiva em relação à sexualidade e ela não consegue daí exercer sadiamente. Então, não é porque a pessoa vai estar, né, experimentando, vivendo, vivenciando nessa vida a homossexualidade, que ela precisa ser uma pessoa infeliz, promíscua. Porém, vai dar muito mais trabalho. Isso é, né, é dito e não é fisiológico. A gente sabe que não é fisiológico. Mas, se é um conflito, a primeira coisa que eu sugeriria é a pessoa pensar sobre isso. Depois vai pensar em Vex. Em primeiro lugar, ver se isso está bem resolvido. O que não significa, eu não estou querendo dizer que o bem resolvido seja, ah, então vou tentar ser hétero. Não, não é nada disso. É a pessoa ir, por exemplo, para a consciência terapia, se ela tem essa dúvida de que ela faz, né? Porque isso é um processo, muitas vezes, também começa na consciência, mas tem o corpo físico. Né? Então, ela trabalhar esse autoconflito, e aí ela se posicionar, se realmente ela vai exercer a sexualidade dela, né, com outra pessoa do mesmo sexo, que ela faça isso da melhor maneira possível. Se ela tem metas em relação à PROEX, se ela quer ser assistencial, é possível? É, só que vai dar mais trabalho para a pessoa, porque não é fisiológico. Mas tudo bem, eu penso que isso pode ser, mas eu prefiro que o Alexandre também comente. Eu vou falar do ponto de vista da Invex aqui. Do ponto de vista da Invex, eu penso que sim. Que existe um conflito básico aí com a somática, né? Então existe uma condição aí que não pode ser empurrada com a barriga, que é ela escolher um corpo físico e como ela lida com os instintos desse corpo físico. Então, no meu ponto de vista, é um ponto incoerente e que, se a pessoa não enfrenta isso, inviabiliza sim a prática da Invex. Esse é o meu ponto de vista. Também. Agora, do ponto de vista da consciência terapia, acho que é isso que a Viviane colocou. Acho que tem um fator antes da técnica da Invex aí, que é como a pessoa lida com isso, como ela está com isso. Ninguém tem nada a ver com a opção sexual de ninguém. Acho que isso tem que ser respeitado. Mas, do ponto de vista, como a pergunta foi do ponto de vista da Invex, eu estou dando a minha opinião bem clara aqui sobre isso. É claro. Não, e aí é uma questão de coerência, não é verdade? Se a Invex se propõe a otimizar a vida, a antecipar as coisas, a antecipar, inclusive, a assistência para chegar num complexo, ora, ninguém ressoma com um gênero específico à toa, sim, do nada. Você ressoma no corpo de mulher ou de homem a partir das suas necessidades evolutivas. Correto. Principalmente se você tem um curso intermissivo, se você tem uma programação existencial, tá certo? Sim. Então já começa a incoerência daí. Como que você quer ser um completista de alto nível, já começando a aplicar a técnica da Invex, se você já começa errado no sentido da antifisiologia, errado, sim, nesse sentido, sim, né? Mas é uma coisa que é complexa de ser abordado, como vocês colocaram, mas também não adianta a gente tapar o sol com a peneira, né? Tares é tares, né, gente? Ninguém aqui está sendo contra, não, homossexualidade, ninguém aqui está a favor de homofobia, não é isso? Mas cada macaco no seu galho, não é verdade? Isso, não consumina. É um tipo de conflito que monopoliza, em geral, a vida da pessoa. Ela fica, exatamente. Ela pensa você, aquilo monopoliza, consome. Né? É isso que eu tenho. E essa questão das companhias, não é, Viviane? Sim. É claro, eu tenho muitos amigos homossexuais. Desde cedo, eu tenho... Nossa, pessoas que eu admiro muito, que eu tenho maior apreço, maior afeição. Mas é importante separar as coisas, sim, né? Como você vai aplicar uma técnica dessas nessa condição? Isso. Não, não, não combina, não se harmoniza, não é verdade? Isso, você quer falar mais? Não. A ideia é a seguinte também, isso é uma técnica, né? Se a pessoa não tem os pré-requisitos, que é a formação, né, da dupla evolutiva, que é a relação, né, homem-mulher, essa ideia,
Tudo bem, ela não precisa querer se enfiar ali, né, se encaixar na caixinha da Invex, porque isso não é mérito necessariamente, né? E, então, se ela se identifica com as ideias de assistencialidade, ela quer vivenciar nessa vida, ela está posicionada, eu sugiro que ela diminua o autoconflito, porque enquanto a pessoa fica muito no conflito, isso monopoliza a vida inteira dela. Então, se posiciona, fica então, tranquila aí com a posição da sexualidade dela, e aí segue em frente com as opções da técnica da Ressex, ué. Né? Tem tanta atividade aí para ser feita. Claro. Isso aí. Agora, a verbetógrafa na fatologia agora, página 6, quarta linha. Você poderia falar sobre os pontos cegos revelados? Os pontos cegos revelados aqui é na ideia, no pensamento de que assim, ó, cada um de nós, a gente enxerga um percentual de como a gente funciona? Sim, enxerga. Muitas coisas estão um pouco escondidas, mas se você fizer força, em que sentido? Aplicar algumas técnicas, vou dar um exemplo. Você aplica lá uma técnica da autorreflexão de 5 horas. Certamente, às vezes, você para ali 5 horas só para pensar em alguns traços seus, você vai conseguir ver um pouco mais do seu funcionamento. Mas aqui é a ideia de que, muitas vezes, nos atendimentos consciencioterápicos, a pessoa tem a oportunidade de revelar nesse sentido, né? Dela ter condições de perceber a manifestação dela de, às vezes, traços que ela não estava enxergando e que, de fato, estão sendo ruins para, né, para a saúde holossomática dela. Muitas vezes, o consciencioterapeuta ali, ele serve desse espelho, né? E na parafatologia, alguém queria perguntar? Vai, pode ir, Marta. Não, é só uma questão. A Marta que está falando... Você falou a questão da homossexualidade técnica da Ressex, né? Sim. Só para esclarecer que na técnica da Ressex, uma das metas também é a questão do trabalho com a sexualidade, que vai levar à transafetividade. Então, tanto na Invex quanto na Ressex, eu vejo que realmente a pessoa precisa estar... Exatamente. Tá bom. Ok? Agora, por exemplo, uma pergunta. O que você vê que as pessoas mais relutam em fazer consciencioterapia? Qual é o medo maior da pessoa se auto-enfrentar na consciencioterapia? Certo. Isso falando em termos gerais, proexistas, tanto inversores quanto reciclantes. Certo. Dessa experiência, desses 10 anos que eu fiquei lá na OIC... Eu observo assim, cada um é uma história, né? Cada um tem uma situação, mas até tirando por mim como evoluciente, eu estava até comentando com a minha irmã, né, ontem, que eu ia no início para os meus próprios atendimentos como evoluciente com muito medo, com dor de barriga tremendo, assim, com uma ideia de que seria crucificada ali. Depois, com o passar do tempo, das sessões, e depois fiz formação, me tornei consciencioterapeuta, eu vi que não é esse bicho de 7 cabeças. Então, eu vejo que uma das coisas que mexe muito com as pessoas é medo de enxergar algo nelas que vai dar bastante trabalho ela mudar. Assim, o medo de ter que mudar, entendeu? De reciclar e que aquilo vai dar trabalho. E se ela enxerga, ela não tem como voltar atrás, até certo ponto, né? Do que a gente estuda aqui, enxergou é porque tem condições de mudar. Daí vai bancar a mudança ou não vai? Então eu vejo que é por aí, até por mim mesma, né? Eu tiro experiência como evoluciente mesmo. Tudo bem? Vamos lá, então? Você poderia explicar as autocompensações bioenergéticas? É na página 7, parafatologia, quinta linha. Ah, sim. As autocompensações bioenergéticas. A partir da vivência ali dos atendimentos consciencioterápicos, que a pessoa, se ela realmente, né, o evolucente levar a sério, se aprofundar nas técnicas que são propostas, nas tarefas, né, nas prescrições, ela vai cair exatamente um dos itens, né, uma das consequências seria essa, onde a pessoa consegue ter compensação energética mesmo. Aqui eu estou falando do corpo energético, o energossoma da pessoa. Por quê? Ele é apenas consequências de mudanças da consciência. Então, ela recicla. Exemplo, vou dar um exemplo que parece banal, mas não é. A pessoa começa a fazer atividade física com assiduidade. Isso vai modificar o corpo, as energias, né, as emoções e a forma dela pensar
e manifestar o mental soma. Então, seria um exemplo de compensação energética. E na parafatologia também, na sexta linha, você poderia explicar a sua vivência com a intervenção cirúrgica dos paraconsciencioterapeutas? Sim. Aqui eu vou falar das duas experiências, né? Porque eu vivenciei isso como evoluciente, em mim mesma, né? Ocorrendo intervenções em mim. Porque ali você muitas vezes tem um extrapolacionismo da percepção. Porque é um balão de ensaio, né? É um laboratório. É, só que é de grupo, né? Então, isso daqui quer dizer o quê? Que há um processo de desconexão, muitas vezes, de consciências extrafísicas ou de um grupo, ou até mesmo de intervenção de paracirurgia no holossoma da própria consciência evolucente. Então, isso, as duas coisas podem acontecer, né? Tanto no processo de consciências extrafísicas, posso... quanto no holossoma do evolucente. Eu tinha duas questões aqui. No dificultadores, no 5, medo, eu queria entender, Viviane, se essa relação que você está fazendo aqui é no caso dos consciencioterapeutas, porque você fala assim, ó, o receio de se expor aos consciencioterapeutas e o medo de ser julgado em relação às dificuldades pessoais. No caso, não seria aqui o contexto dos próprios consciencioterapeutas? Ah, vou te falar o que eu quis dizer, né? Então, aqui eu quis dizer assim, vamos pegar esse exemplo do colega que mandou agora uma pergunta sobre a questão da sexualidade. Às vezes a pessoa tem vergonha, ela tem medo de ir lá e falar isso e falar o que, que será que eles vão pensar de mim. Então, mas a relação é com os consciencioterapeutas, no caso. Sim, com isso. Porque aí eu estava conversando com o Eucádio aqui, talvez aqui, no caso, o receio de se expor aos consciencioterapeutas, ou medo, né? Medo de ser, ou já o próprio receio já está dizendo, né? O Eucádio até fez uma montagem melhor aqui. Não, seria só, em vez de se expor, o receio de expor aos consciencioterapeutas, o medo de ser julgado. Em relação a... Mas essa pessoa se expor, né? Porque é a mesma coisa, o contexto tá bom, mesmo, dá a entender que são duas situações, mas como ela está na consciencioterapia, o medo aí é justamente para com os consciencioterapeutas, não é isso? Pode ser isso, e só também, às vezes, ela tem medo até de aprofundar esse assunto. Com ela mesma, entendeu? Ela mesma tem dificuldade de lidar. É isso que eu tô querendo expandir. Às vezes a pessoa prefere não falar no assunto, porque vá que ela enxerga algum ponto que vai ser complicado para ela mexer, e aí, às vezes, ela tem medo dela mesma, e às vezes... Que bom, né? Liar para não dar várias, né? E que ela não consegue dar conta também, né, Lili? Isso. E o outro aqui é na efeitologia. No segundo efeito, se você puder ampliar um pouco mais, como é que seria essa... profilaxia dos mataburros. Você tem algum caso? Aqui, o desempenho, o 2? Não, efeito... profilático. Ah, efeitologia, Viviane. Efeitologia, página 7. Página 7. O efeito profilático. Contra mataburros da Invexis, isso, a partir da ampliação da lucidez. Isso. Você tem algum caso, ou pode expandir um pouco mais isso para o pessoal entender, né, os inversores, principalmente, também? Sim. O efeito profilático contra mata-burros da Invex é na seguinte ideia. O inversor, ele tem que trabalhar com profilaxia, senão não está aplicando a técnica da Invex. Né? Se ele tomar algumas atitudes que comprometam demais ele com outras consciências ou ego-karmicamente, como alguns exemplos que a gente deu aqui, ele sai muito da rota, que são as evitações, né? Que a gente fala, ele sai muito da rota, ou seja, mata burro nesse sentido mesmo. A pessoa cai em alguma situação onde ela mesma se coloca, é importante deixar isso claro, né? Mimese, não foram... né? Você está dizendo mimese na repetição, inclusive, também. Por exemplo, né? A mimese, por exemplo. Casou e teve filhos e não queria. Porque não é o problema casar e ter filho, eu quero deixar isso claro, não sou contra. Mas é assim, a pessoa fez curso intermissivo, ela se propôs a aplicar a técnica da Invex, às vezes até começou a vivenciar, né, algumas técnicas da consciologia, se envolver no trabalho, mas ela certamente tem alguns autoconflitos que ela vai empurrando com a barriga. E aí, a hora que ela vê, ela já está casada e com filho. Né, a hora que ela vai se dar por conta. Porque isso é assim, né? A pessoa vai... Como eu disse, várias pessoas que eu conheço que dizem, ah, eu engravidei sem querer.
Então, eu não acredito nisso. A pessoa tem algum furo de cosmoética já antes que ela não quer olhar. Mesmo tendo feito curso termissível e aplicando a técnica da Invex. Então, aí eu vejo a consciência terapia é uma das ferramentas que pode ajudar a pessoa a enxergar isso antes de cair no mata-burro, entendeu? O próprio porão consciencial também, que nessa fase exato. Pega a juventude pra caramba, isso. Né? Exato, por exemplo, vida, né? Droga e droga, por aí vai. Droga tá bem amigos, sério, né? Amigos, né? Amigos. Más companhias, né? Com certeza. Agora, professora Viviane, diz aqui a nossa teletertuliana. Sempre que posso, acompanho a tertúlia online, no meu ambiente de trabalho. A minha pergunta não é especificamente sobre o tema, mas tem a ver com a assistência inserida na prática da Invexis. Há alguns meses tenho tido dificuldades de convivialidade no meu trabalho. Não tenho, a priori, afinidade com o grupo, que na maioria do tempo tem a prática de falar mal dos outros, utilizar palavras de baixo nível. Procuro me encapsular, exteriorizar boas energias e bons pensamentos para o grupo, mas não estou conseguindo bancar o ambiente. Fico triste, inclusive, ao constatar que essas pessoas utilizam mensagens em tempo real no computador para comentar negativamente alguma postura minha ou forma de me expressar. Qual seria a sua dica para melhorar esse ambiente de trabalho? Melhorar o ambiente está fora de você. Eu acho que é difícil você alterar o ambiente. O que você pode fazer é mexer em você, né? Então, no seu micro-universo, nas suas posturas. Primeira coisa que eu ia te sugerir seria assim, pensar, esse é o trabalho que você tem que estar mesmo, está tudo certo? Porque se for esse trabalho, tem que estar ali, tem que desenvolver um determinado projeto, certamente você tem a ver com essas consciências. Senão você não estaria ali. E se elas te incomodam tanto, te irritam tanto, para se colocar um pouco mais no lugar delas, fazer um trabalho de empatia e de menos julgamento e se sentir menos vítima, porque você está se sentindo vítima. Então, assim, se aproxima, interage, vê o ponto de vista delas e não se fecha, entendeu? Porque se fechar, se isolar, ficar, por exemplo, só lá com o fone ouvindo e, não, por exemplo, hora de almoço, não conversa, hora do café também não, começa a ficar uma coisa que daí você também não convive. E se você refletir profundamente, chegar à conclusão que é nesse trabalho que você tem que estar nesse momento, que está coerente, está alinhado com a sua ProEx, é isso que você tem que fazer, então adote essa postura de assistente, inclusive, dos seus colegas, e não de se afastar. Porque a ideia de trabalhar energias para espantar o que é ruim é ainda uma ideia religiosa. Mas muitos de nós, sem querer, acaba tendo esse raciocínio. E não é por aí. A gente tem que acolher as pessoas, as consciências, para poder mostrar para ela, olha como que meu micro-universo é um pouco mais saudável do que isso que você vivencia. Então, ela está dando um exemplo. E aí, ela vai se manifestando assim, mas tendo afeto pelas pessoas e pelas consciências também, que certamente tem, né, ali consciências envolvidas. E não se fechar no sentido de ficar um estrangeiro ali, porque senão ela vai acabar saindo do grupo. Não é por aí, é a minha opinião. E também uma coisa que é bom ela pensar, essa questão de... Quer dizer, a gente a princípio acha ótimo você estar vendo a tertúlia online, né? Não é para... Não quer que você pare de ver de jeito nenhum. Mas é uma coisa para refletir também, se vale a pena você assistir a tertúlia online no seu ambiente de trabalho, se tem esse clima de hostilidade, né? Às vezes pode atrapalhar a sua convivência com os colegas de trabalho, né? Isso pode, então, dar uma refletida sobre isso. Fica difícil a gente analisar sem saber os detalhes, né? Que às vezes não tem problema, dependendo do tipo de trabalho, não atrapalha em nada, mas depende, né? Sim. Então, mas fica atenta a isso e presta atenção se você não está piorando a sua convivência, né? Sua convivialidade com essa atividade. E uma coisa que as pessoas em geral esquecem ou têm medo é: existem muitos trabalhos no mundo. Sempre as nossas qualificações, elas podem ser utilizadas em diferentes ambientes, né? Claro, cabe o julgamento à própria pessoa, como vocês estavam comentando. Devo estar aí? Está alinhado a minha ProExis? Mas não, o medo de não ter trabalho dificulta a pessoa de encontrar outro trabalho. Se você tem identifica em você qualidades, trafores, certamente uma pessoa, uma empresa ou um empregador ético precisa de alguém com essas qualidades. Então, é a porta e a chave da porta.
tem outras opções também, sempre. É, verdade. Agora, Viviane, na parafatologia. Desculpa, já foi, a intervenção cirúrgica. Na interaciologia, página 8, primeira linha. Você poderia falar sobre os principais problemas encontrados pelo inversor ao vivenciar a interação idade física, maturidade? Sim. A idade física, muitas vezes, do praticante da Invex, pela precocidade na assistência e no trabalho, né, na Proexis, ele esbarra nesse processo dele ser jovem intrafisicamente. E isso, às vezes, pode gerar problemas ou dar impactos nas pessoas por onde ele, sei lá, por onde ele trabalha, por onde ele passa. Vamos supor, ele vai fazer uma itinerância pela Conscienciologia e é uma pessoa muito jovem. Só que ela vai falar de ideias, às vezes, avançadas ali. É o caso, muitas vezes, de professores, né, da Sinvex, que são jovens intrafisicamente. E, às vezes, tem na plateia pessoas bem mais velhas do que ele. E ele vai lá falar de ideias de maturidade, avançadas. O que acontece é que, às vezes, vai ocorrer preconceito, dúvida, questionamento, mas faz parte. É mais nesse sentido, as dificuldades. E aí ele vai tendo oportunidade e mostrando. A pessoa vai mostrando a maturidade que ela tem, o que ela pode contribuir. Sem querer também aquela ideia de falar, nossa, olha como eu sou inversor e eu sou bom e você é ruim. Né? É infantil isso. Não é nada disso que eu estou falando. Mas é a pessoa conviver saudavelmente com as outras e no momento que for oportuno, explanar quem é ela, a maturidade dela, os pensamentos dela, por aí. Agora, Viviane, na mitologia, você pode comentar sobre o mito do momento ideal para iniciar os atendimentos consciencioterápicos? Muitas pessoas, inclusive, né, aqui no caso do binômio, eu estou puxando para o inversor, ele muitas vezes pensa isso, assim, ó, não é o momento ainda, não tem necessidade, deixa eu dou conta, não é tão grave assim, e vai empurrando o momento de, às vezes, se posicionar e iniciar atendimentos lá na OIC, por exemplo. Isso gera consequências, porque o tempo passa rápido. A gente acha que não, mas passa. Né? E às vezes o problema vai se agravando. Né? Exatamente. Se tivesse corrigido a tempo. Exatamente. Vai cronicificando. É. E aí fica mais difícil. Mais difícil. Corrigir. Agora, no item dificultadores, lá na página 9. Você poderia ampliar o item subestimação? O item 10. O fato de não valorizar os trafores dos consciencioterapeutas, além de subestimar o amparo extrafísico de função singular da consciencioterapia. É que muitas vezes a pessoa... Tem pessoas, né, que deixam, às vezes, de se beneficiar de toda a tecnologia e a paratecnologia dos atendimentos por ficar focando na pessoa do consciencioterapeuta. Eu não me dou tão bem com fulano, com ciclano. Por que que acontece? Aqui, a gente vivendo em Foz, a gente convive no dia a dia. Então, todos nós, né, da CCCI, a gente se esbarra aqui, mas no mercado, na faculdade, na hora que vai fazer exercício na academia. Então, a gente vai se conhecendo mais profundamente. E é fato que nem sempre nós vamos ter afinidade com todas as pessoas. Às vezes, a gente tem afinidades mais com um e menos, né, com outros. E, às vezes, a pessoa fica nessa desculpa, né, nesse auto-engano. Não, eu não vou para os atendimentos porque, se fulano for me atender, eu não quero. Quando, na verdade, ela deveria estar focando na para a tecnologia e confiando na técnica também, né, daquelas pessoas que estão ali. Agora, ela pergunta que essa nossa teletertuliana, a Cida, ela mora em Madrid. E ela pergunta que ela gostaria de saber se já existe consciencioterapia na Europa. Parece que teria uma atividade na Alemanha, se eu não estou enganada. Não sei se vocês estão atualizadas aí. Eu acho melhor ela entrar em contato. Pega o microfone. Não. Mas teve uma atividade, porque eu ouvi passado, dizer que teria uma atividade. Teve uma semana de intensivo na Alemanha. Mas com a reestruturação da OIC, os intensivos vão passar, pelo menos neste momento, só aqui no Brasil. Então a pessoa teria que vir, pelo menos ficar uma semana aqui e já dá para fazer. Tá bom. Ela vem ao Brasil de vez em quando. Da OIC.
procurar o site, né? Porque lá tem e-mail, telefone, aí ela se informa direto lá, porque eu não estou mais voluntariando lá, então não sei dizer exatamente. Tá ótimo. Dulce, posso fazer uma perguntinha aqui? Na mitologia, se pudesse expandir na segunda linha, a mitoplastia por meio do aprofundamento consciencial vivenciado pelo inversor evolucente nos atendimentos consciencioterápicos. Na verdade, é a última, né? A mitoplastia, sim, por meio do aprofundamento consciencial vivenciados pelo inversor evolucente nos atendimentos consciencioterápicos. É, mitoplastia é a ideia da queda de mitos, né? Então, às vezes, a pessoa... Um dos mitos. Ah, o inversor não precisa de ajuda. É um mito, claro que precisa. Uma das ferramentas é a consciencioterapia, mas tem outras na consciologia. Precisa, às vezes, todos nós, né? Então, admitir e quebrar alguns mitos, ou do tipo, ah, deixa eu ver que outro mito que pode ser, sei lá, a pessoa tem uma decepção com o familiar, o mito, né, da pessoa perfeita, o familiar perfeito. E aí, às vezes, ela alimenta mágoa por anos contra aquele parente porque caiu, vamos dizer assim, entre aspas, né, aquele mito que ela tinha de, sei lá, pai perfeito, mãe perfeita, um irmão perfeito. E aí, às vezes, ela tem que trabalhar isso, né, pra... nesse sentido, entendeu? Ela vai caindo as fichas, ela vai entendendo melhor a si e aos outros. Nesse sentido. Viviane, vamos então aqui tentar atender, tem mais algumas perguntinhas, mas acho que vai dar tempo. Sobre o item efeitos, tem o item 3, disciplina. Sim. Comentar? 3, né? Isso. Implantar hábitos sadios e rotinas úteis com disciplina e aumento da lucidez sobre prioridades pessoais. É um dos efeitos da pessoa, do inversor aqui no caso, mas qualquer evoluciente, passar por atendimentos, se ele vai se desassediar, vai se compreender melhor, a ideia é que ele vai acabar tendo mais clareza do que ele quer daqui para frente, de metas, de objetivos, e aí a pessoa consegue, muitas vezes, implementar, né, esses novos hábitos para ela atingir as prioridades. E isso exige disciplina, seja do inversor ou de, né, do resclante, qualquer um de nós que quer vivenciar, né, na prática as ideias da consciologia, tem que ter disciplina, senão não dá conta. Né? É bem complexo, não dá, é praticamente impossível. Né? Tem um mínimo ali que tem que ter. Sim. Agora é o seguinte, ele pede também para você comentar o item 9, sexualidade. E aquele nosso teletertuliano... Tem um teletertuliano, que eu tenho a impressão que é o mesmo de ainda há pouco, que ele pergunta, eu vou então formular a pergunta dele e aí talvez... Junto. É, porque no fundo é a mesma coisa, né? O item é sexualidade. Tá. Ele pergunta, a verbetógrafa, eu gostaria de saber se por eu me encontrar na posição de homossexualidade, eu devo deixar de alcançar as metas e seguir com os preceitos... da Invexis. Ou seja, devo deixar de alcançar as metas e seguir com os preceitos da Invexis. Na minha opinião, independente da opção sexual, não há motivo para não objetivar a antecipação da assistência e da evolução. Entendeu? Entendi. Viviane? O que eu sugiro é assim, a pessoa estudar mais a técnica da Invexis. O que não significa ela não aplicar a técnica da Invex, que ela não pode ser assistencial, muito ao contrário. Então, eu sugiro ali, ó, a pessoa ler esse livro, o item 1 da minha bibliografia, que é Inversão Existencial. É um livro que esclarece bem profundamente o que é a técnica e o que a pessoa pode fazer se ela vai aplicar, mas também eles dão um monte de ideia lá, se ela não se encaixa nisso, mas se ela quer fazer assistência. Então, é um livro bem esclarecedor. E tem a instituição também aqui em Foz, né, que é a Sinvex, que eles são especialistas nisso. O Nonato é um dos representantes aqui, mas tem vários professores, cursos, atividades. E então, a pessoa, assim, procurar entender melhor primeiro. E não ficar preocupando com o rótulo, mas entender melhor. E aí, depois, ela vai se posicionar. Minha resposta, ele quer saber a minha opinião. Então, não dá para aplicar esses preceitos. Mas fica ruim, assim, só eu falar não. Eu sugiro a pessoa estudar mais a técnica para ele compreender. Agora, o que você colocou, não quer dizer que com isso a pessoa, dependendo, né, pelo que a gente está entendendo, ele é jovem, bem jovem,
objetivar a antecipação da assistência e da evolução. É claro que se você... E você pode continuar a fazer isso. É que não é exatamente, a Invexis não é apenas isso. Uma questão, né, para ele pensar. A mega meta da Invex é a desperdicidade. Como é que você se sente em relação a isso? Você banca isso para a sua vida em algum momento? Você acha que é uma meta factível? Porque uma das questões da desperdicidade entra na condição de anticonflituosidade, autoimperturbabilidade. Então, como que você, com esse posicionamento, com essa condição da homossexualidade, estaria situado nessa condição? É uma questão para refletir, para se pensar, né? Porque do ponto de vista da Invex, ele poderia falar assim: não, eu posso antecipar algumas coisas, fazer assistência, tudo bem, mas a Invex não é só isso. A Invex ela é objetiva, é otimizar a sua evolução, pegando por todo o seu holossoma. Então, o holossoma começa a partir do corpo físico. Se a pessoa não dá conta nem do corpo físico dela, quanto mais das energias, das emoções e do mental soma dela. Então, a sugestão, acho que a Viviane deu, é a melhor mesmo. Seria a pessoa aprofundar mais do ponto de vista da conscienciologia, da inversão existencial, e aparecer em cursos, atividades pessoalmente, em alguma oportunidade, na cidade dela ou aqui em Foz, para debater isso pessoalmente, a casuística dela. Agora, é bem importante que você falou, né, Renato? Se a pessoa não dá conta de honrar, de bancar... Gente, eu tô querendo, assim, com todo respeito, a condição e a opção, claro, que cada um isso, tem, né? Inclusive nós tertulianos. É, a gente, ninguém aqui está sendo contra nada, nenhuma opção, claro, de ninguém. Com certeza. Cada um tem a liberdade de optar pelo que quiser, pelo que achar melhor, enfim. Isso. A questão é de manter uma coerência com que se pretende, o que propôs, que se propôs com a técnica. Exato. Da Invexis, não é isso? Então, eu também gostaria muito de estar numa sala de cirurgia fazendo operações cirúrgicas, mas eu não tenho qualificação para isso. Pois é, então não é uma questão de ser pior ou melhor, é uma questão de adequação a conhecimento. Exatamente, a de pessoa, coerência, entende? Com uma coisa que então foi proposta por alguém. Alguém propôs essa técnica, né? E o professor Valdo Vieira propôs essa técnica, tem a instituição, tem os pesquisadores, tem os invexólogos, enfim. Então, não dá para banalizar as ideias propostas por uma pessoa. Você pode inventar outras, né? Outras alternativas, outras técnicas, outras opções, mas não dá para distorcer o que já foi proposto por alguém muito bem escrito e definido. Não é verdade? Correto. Então, isso eu acho que é uma coisa séria. E eu acho interessante também esses debates aparecerem, porque, é claro, a conscienciologia é uma ciência. Há de ter sempre debate e interrogações, questionamentos. Você sabe, Dulce, que dos temas, eu tenho acompanhado a Invex mais ou menos há uns 20 anos, né, os debates, e atualmente um dos temas mais recorrentes, até pela condição social que hoje se está, a banalização de algumas coisas, é muito mais processo de homossexualidade, drogadição, do que casamento, sim, e filhos. É, isso está polemizando muito mais os debates na Sinvex do que casamento e filho. Casamento e filho já virou uma coisa assim, que as coisas já estão assim caminhando para uma situação que as pessoas já entendem, né? Já transcendeu isso, né? A condição social, acho que está ficando mais caro ter filho, né? Algumas questões assim. Mas hoje o que pega fogo os debates na Sinvex é a condição de homossexualidade e drogadição, que são duas coisas que estão muito banalizadas, que quando eu iniciei a técnica da Invex não era assim dessa forma, pelo menos. Interessante a movimentação social, do Zeitgeist, né? Né? A questão das gerações e os valores sociais, né? Porque se por um lado vem avançando positivamente essa questão da liberdade, de se tirar o preconceito, né? De se aceitar melhor e de uma maneira mais ampla, enfim, até se refletindo na própria legislação de vários países, né? A questão das leis ratificando alguns costumes e hábitos ou ajudando a modificar, né? Deixando com mais flexibilidade, maior liberdade. É interessante, claro, a conscienciologia é uma ciência viva, está sendo praticada aí por várias pessoas, e é natural que esse tipo de dúvida ocorra. Mas a gente não pode, de maneira alguma, banalizar ou flexibilizar alguns conceitos super bem definidos na conscienciologia. Né? Olha, está muito bem conceituado. Né, o que é a Invexis, né? Então,
E eu acho que é interessante, é importante o Sim. debate acontecer e a gente manter e firmar uma posição do que é a Invexis, né? E quem sabe aí se propõe uma outra técnica, flexibilizando aí, mas aí é uma outra história, né? uma outra condição. Agora, Viviane, não sei se você quer comentar, o nosso amigo aqui, ele perguntou, outro teletertuliano, ele perguntou sobre o item 9 de efeitos, né? Que é o sexualidade. Eu equilibrar a manifestação afetivo-sexual a partir do aumento da automaturidade e homeostasia holossomática. São um dos efeitos que podem ser vivenciados pelo inversor evoluciente, porque à medida que ele entende conflitos, melhora em si a sua manifestação holossomática, uma das consequências... Muitas vezes é esse equilíbrio dessa parte afetivo-sexual, que muitas vezes é um mataburro, é um dificultador da manifestação de todos nós aqui nessa dimensão. Monopoliza, né, muito a gente. É interessante você ter colocado esse item, claro, e diante desse debate que surgiu, né, já mostra o quanto que é importante esse assunto, esse item, né? Uhum. Muito bem. Agora, Viviane, nosso tempo, então, esgotou, tá certo? Tá bom, obrigada. A gente aguarda aí os próximos verbetes, tá bom? Agradecemos muito a sua participação, foi bastante elucidativa aí para todos nós. Pessoal, agradeço muito a participação de vocês, tertulianos, teletertulianos, e vamos aos nossos anúncios tarísticos. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 18 assinaturas no livro de presença, 11 perguntas presenciais e 22 perguntas respondidas online. Hoje nós temos 3 recados. O Alexandre com o Congresso dos Intermissivistas, a Marta com a segunda semana paracientífica da Conscienciologia e o Rômulo com a complementário. Olá a todos. Você sente que possui alguma tarefa, missão ou atividade assistencial para realizar nessa vida? Então, convidamos você a participar do 3º Congresso Internacional dos Intermissivistas, que nesta edição vai acontecer em Foz do Iguaçu, e nesta edição vai ter um caráter essencialmente prático, com oficinas de várias especialidades da Conscienciologia. No caso, oficinas mexendo com a questão da consciencioterapia, oficinas de conscienciometria, oficinas de programação existencial da APEX, oficinas mexendo com vidas passadas e série X da Consecutivos. Então, essa é uma atividade que vai acontecer em caráter prático e vai ocorrer do dia 10 ao dia 12 de julho, aqui em Foz do Iguaçu. Maiores dúvidas pelo e-mail caec@caec.org. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Nós estamos renovando o convite para que você possa comparecer à segunda semana paracientífica da Conscienciologia. Esse evento vai ocorrer pela segunda vez entre os dias de 13 e 19 de julho de 2015. Um dos eventos da segunda semana paracientífica é o Colóquio Interparadigmas, que é o encontro entre pesquisadores da ciência convencional e pesquisadores da Conscienciologia. E nós destacamos hoje a presença do Dr. Norberto Salinas, que é advogado chileno, mestre em filosofia da ciência, especialista em ciências cognitivas da Universidade de Santiago do Chile. O colóquio Interparadigmas vai acontecer no período de 17 a 19 de julho de 2015. As informações complementares poderão ser obtidas pelo telefone 045-3525-2652. Repetindo o telefone, 045-3525-2652. Até lá. Boa tarde a todos. Gostaria de convidar os tertulianos e teletertulianos para participarem do curso acoplamentário, que teremos dos dias 12 a 14 de junho, com a temática grupalidade. Os epicons desse curso serão Eliane Stedley, o Everton Santos e Flávio Buononato, né? Uma ótima oportunidade para a gente aprofundar, né, as influências do parapsiquismo dentro do processo da grupalidade. Mais informações podem ser obtidas na recepção do CAEC ou pelo telefone 45-3525-2652. Obrigado.
Para amanhã, teremos o verbete privação providencial, especialidade para profilaxiologia, e a verbetógrafa Fernanda Schroeder. Muito obrigado e boa tarde a todos.